20 segundos fazem toda a diferença na meia maratona. Eu vou te explicar isso e muito mais. Solta a vinheta, editor. Fala galera, tudo bom? Por aqui, por aí? Quem fala aqui é Farofa, Carlos, como você desejar. Então, chegando para mais um resumão aqui do Corrida Perfeita, mais uma semana de muita corrida, muito treino. Se inscreve, dá o like, compartilha. Você está só escutando a gente nos tocadores de podcast, sei lá como é que você chama. Se inscreve para receber todas as novidades. E vamos começando com novidades no mundo da corrida e no Corrida Perfeita, né? Primeiro, a participação do Corrida Perfeita na SP City, no próximo dia 31, agora do mês de julho. Nós vamos estar com a mega estrutura lá e além do treino que vamos realizar no sábado e da prova que vai ser no domingo, também vamos ter a tenda. Se você é aluno do Corrida Perfeita e quer ficar na nossa tenda lá depois no pós-prova, vai ter um link na descrição aqui para você participar. Vai ter também dicas de como fazer essa prova. Estamos preparando um mega evento para você que é aluno do Corrida Perfeita e vai estar na SP City. E se você é aluno do Corrida Perfeita, também venha fazer parte do nosso clube, né? Nesse final de semana que passou aqui em Brasília, tivemos o treinão do CP na Corrida do Fogo. Teve uma galera que foi para participar da Corrida do Fogo, teve uma galera que foi participar do treino lá que a gente fez lá. Foi muito sucesso, tivemos pódio e daqui para o final do resumão eu vou mostrar quem foi que subiu no pódio no Corrida do Fogo, né? A Corrida do Fogo é tradicional aqui em Brasília, 31ª edição, é uma corrida do Corpo de Bombeiros. Eu corri e essa edição foi bem legal, que ela foi feita pelo Batalhão de Cães, então tinha muito cachorro correndo, foi bem interessante. Também está rolando o Mundial de Atletismo, nesse fim de semana, nessa semana está rolando ainda, e a maratona teve uma dobradinha, né, etíope, sendo que o brasileiro Danielzinho, de apenas 23 anos, que já é o melhor maratonista que não é da África, né, ele tem o melhor tempo, ficou em 8º lugar, e correu o pelotão com o pelotão de elite até o 33º quilômetro, liderando a prova, depois não aguentou o ritmo. Ele fechou em 2 horas e 7:36 e o etíope Tola, né? Tamirá Tola fez em 2 horas e 5:35. Então o Danielzinho está muito bem, ele tem poucas maratonas no currículo e já está aí disputando nas cabeças das provas, ainda vai dar muito trabalho se tudo der certo. Sucesso ao Danielzinho aí. E vamos agora ao nosso cashback. Você que é aluno do Corrida Perfeita pode comprar produtos no nosso aplicativo do Cashback Corrida Perfeita e descontar da sua mensalidade. Então vou trazer para você as novidades que a gente separou aqui. A Centauro está com duas promoções excelentes, tá? 80% de desconto em vestuários esportivos de todas as marcas e também fones de ouvidos a partir de R$ 29,99. E tudo com 6% de cashback. Na Nike, tem vários itens de vestuário e tênis de corrida com descontaço. Dois exemplos, tá, que eu peguei aqui. Tênis Zoom Fly 4 feminino de R$ 1.099 por R$ 669. O Pegasus 38 masculino de R$ 899 por R$ 519. Lembrando que a Nike ainda tem 8% de cashback. Melhor um pouquinho do que a Centauro. A ASICS também tem promoção, tá? O Nova Blast 2 está a partir de R$ 799. Ainda tem 6% de cashback. Então, se você não sabe como é que funciona o cashback do Corrida Perfeita, primeiro você tem que ser aluno, né? É aluno do Corrida Perfeita, quer usar o cashback? Tem um link aqui na descrição explicando como é que você usa o cashback. Conteúdos da semana, conteúdos que a gente soltou semana passada e que para você não perca. A gente fez um podcast, foi ao vivo, gravamos ao vivo aqui com a Ellen Deluc, que vai para o Mundial de Ultramaratona. Ela começou a correr aos 41 anos, foi um podcast muito legal, quase 2 horas de conversa. Ela contou toda a trajetória dela na corrida, que incentiva muito você que está achando que já passou da idade de começar. Eu acho que vale a pena você escutar ou assistir esse podcast, foi bem legal. Participou eu, o André e a Ellen. Clica aqui no link aqui embaixo que vai ter toda ou a entrevista em vídeo ou em áudio para você assistir. No Instagram saiu um corte que tá bombando lá, que seus treinos estão ficando fáceis. Então tem no Instagram aí também, estamos soltando isso. E o outro é um recorte de um workshop que o Andrei deu, que é Você Conhece Alguém Que Corre Assim? Ele explica um corte mesmo, né, do Instagram que tá dessa palestra, que tá explicando como é que tem amigos que correm assim e como podem melhorar. E vamos aos destaques do CP nesse final de semana. Tivemos 6 pódios. Sendo 2 aqui na Corrida do Fogo, eu vou passar aqui, o editor vai botar a fotinho. Vanessa Pódio Freire é o nome dela agora no CP, que todo final de semana ela pega pódio. Ela ficou em segundo geral aqui na Corrida do Fogo, nos 10 km.
O Rafael Lemes, 8 km na Corrida da Lua Cheia, em Cascavel, no Paraná, ficou em primeiro lugar na categoria. A Estela Maires, na meia maratona de Juqueri, fez os 10 km lá. Eu fui em Juqueri, legal, bonito pra caramba, lá em São Sebastião, São Paulo. Terceiro lugar geral para a Estela Maires, parabéns. A Gabriela Cardoso, na corrida Supermercados Cox, lá em Florianópolis, 5 km, décimo lugar geral e segundo na categoria. A Luciana Schmidt, nos 5 km da corrida da Decathlon, na etapa de Canoas, Porto Alegre, fez o RP e pódio na categoria. Parabéns, Luciana. E o Sinoy, como é que é, editor, o nome? Sinoar, seu quinto colocado nos 6 km da Corrida do Fogo aqui. Foi muito legal, eu conversei com ele lá um pouquinho antes da prova, estava bem animado para correr. Editor, vamos para a inspiração da semana, da Armelle. E é falando daqueles 20 segundos lá que eu comentei no começo do resumão. Ela falou o seguinte: consegui o meu 21K abaixo de 2 horas, 1 hora 59,40. Estou tão feliz. Comecei mais rápido do que o normal, com a empolgação dos outros, sem perceber, e consegui manter o mesmo ritmo a prova inteira. Deu tudo certo. Encontrei o Andrei e o pessoal lá na chegada, na tenda da chegada. Foi muito legal. Muito obrigado pelo trabalho e pela preparação de vocês. Tá aí o depoimento dela, que bateu 20 segundos abaixo de 2 horas na meia maratona, um tempo tão que muita gente, né, tem esse objetivo de correr abaixo de 2 horas na meia maratona. Ela conseguiu, mas assim, tudo pela disciplina e pelo planejamento que ela fez antes de fazer essa prova, né? Então, se você também quer correr abaixo de 2 horas, te convido a vir treinar a Corrida Perfeita, treinar no nosso clube, corridaperfeita.com/clube. Clica aqui embaixo, vem treinar com a gente, vem mandar sub-2, sub-1:45, tudo o que você desejar. É importante ter um planejamento e um acompanhamento para que você obtenha sucesso na sua corrida, longe de dores e lesões. Beleza? Mais um resumão aí para você, rapidão hoje. Boa semana, bons treinos. Vamos nessa. Valeu!